E foi hoje apresentada uma nova tecnologia que vai estar ao serviço da Marinha já a partir do próximo ano. Trata-se de uma aeronave não tripulada com tecnologia totalmente nacional. Este é o novo avião não tripulado da Marinha Portuguesa que vai ajudar no mar e em terra nas missões em que a Armada está envolvida. O AR-4 foi apresentado oficialmente hoje, apesar de a estreia não ter corrido como previsto. Não é falhada, isto justifica que é sempre necessário investir muito no treino para que na hora certa as missões não